baixinho, baixa. Eles já estão tirando tudo já. Aqui não, aqui disse? Tem. Mas não vai estourar a ponta, aí tudo? Não, não pode. Vamos subir ali. Vê se vem carro de trás. Olha a água no rio. A água na estrada, olha a água na estrada. A casa do homem lá, pega um serviço. Tem que ser, né? Só os anos servem. Muita gente também atrapalha, às vezes. Aqui é quando não vai, né? Olha aqui, ó. Olha a mentalidade que aqui agora. Só olha, observa. Que loucura. Olha lá, galão tudo indo embora, garrafa térmica. Aqui, meu Deus, só cuida, não consigo mais sair. Aqui, ó. Meu Deus, não sai de carro. Olha que feio. Meu Deus. Pô, aquela água, pessoal, é da onde? Aí, ó. Aí. Olha, irmão, dá, que dá. O rancho ali foi todo embora, não foi? Deixa eu ver. Não, ainda não. Leite. De onde é que veio essa água toda? Olha lá os carros, lá os carros todos. Meu chinelo, joga lá pra trás, vem. Aqui? Tu quer ele? Quero. Aqui. O meu carro lá? Não deu tempo. Jogou daqui de cima? Não sei de onde foi. O porco tá indo embora. Morre, vai. Vem pra cá. Vem pra cá. Não, também não é assim. Só que pode, mas não chega tão longe, né? É, também tá pensando ali. Parou de chegar lá em cima.
Oi? Vou pegar água no tio, porque... Cuidado. Ponto lá em cima, João? Ponto lá em cima. A gente João. Entra aqui dentro. Tem uma loja lá. Thank you.
pega os caminhões, vai junto. A loja do Rio também entrou água. Também entrou água. Tudo entrou. Isso aqui já está fazendo 1h40 para de chover. E começou a baixar agora. Você sai da frente. Não, eu tenho que ir.
Essa água vem lá do rio. Essa água está correntando. Thank you.